Olha o 45 aí, gente! E dale, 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 45! 45, meu povo! E quem não aguentar, pode ir pescar! Eu vou trazer direto da Inglaterra pra fazer a BBC. E os clipes vão ser direto dos Estados Unidos, câmera e tudo. E vai ficar muito legal. Então vote em mim, presidente Marcos Torres, vice Lima, 45. Obrigado a todos.